Passa, meu Deus do céu, passa, meu querido. Isso, garoto. Vamos, garotinho. Vamos, garotinho. Invadiu, invadiu, rola pro meio, faz o... Salve, salve, rapaziada. Beleza? Como vocês estão? Estamos aqui para mais um vídeo e desta vez estamos aqui para mais um vídeo da nossa Master League aqui com o Leicester City. Rapaziada, vocês podem ver aí, o som pode ter mudado um pouco, né? Um pouquinho. Provavelmente mudou um pouquinho. Eu troquei de microfone, eu comprei um novo headset. Só que o problema é o seguinte, né? Como eu utilizo o gravador do Windows, ele não tem supressão de ruído, praticamente, né? Então, o meu microfone praticamente não mudou muita coisa não, tá? O microfone é muito bom, mas ele não mudou muita coisa, infelizmente, tá? Infelizmente. Mas é isso, rapaziada. Só avisando pra vocês aí que eu mudei de microfone, né? Vai estar um pouquinho melhor do que o outro tinha um ruído no fundo, assim, porque ele tava quebrado, tá? Esse daqui ele tá novo. Beleza? Hoje vamos enfrentar aí o Watford no King Power Stadium e depois vamos enfrentar aí também o Millwall, né, no estádio deles lá, velho. Pronto, rapaziada, voltei aqui pra formação que a gente utilizava, tá? Porque as outras formações eu não sei jogar, realmente eu não sei jogar. E é isso, né, mano? Fé, né? É aquilo, né? Eu acho que independente do que a gente fizer aqui, se a gente não conseguir subir pra Premier League de qualquer maneira, seremos demitidos no final do ano. Aqui no jogo não tem demissão durante o jogo, né? Pelo menos eu não consegui isso. Eu fiz um modo carreira uma vez com Londrina, né? Tudo atualizadinho certinho, então Londrina não era um time fraco, era um time até forte. E eu não ganhei quase nenhuma partida, eu fui rebaixado e eu só fui demitido no fim do ano. Então é bem provável que a gente vai ficar aqui até o final do ano mesmo, tá? Bom, eu vou tentar fazer de tudo pra levar o time pra primeira divisão e continuar o nosso projeto aqui, né, velho? É o que eu quero fazer. Beleza? E vambora, mano. Vai ser assim mesmo. Eu vou jogar com os dois volantes aqui, ó. Gostei bastante desse Mendy aqui. O Mendy tá um pouco cansado. Mas é isso, mano. Vou voltar a jogar do jeito que tava jogando mesmo. E é isso. Vambora. E tá aí, rapaziada. King Power Stadium. A torcida veio aí pra apoiar ou pra se decepcionar. Vamos tentar fazer o nosso melhor aqui. Não tem jeito. Não tem mais pra onde correr. Eu vou até parar de ficar dando tanto rage, assim. É que assim, cara, eu realmente, quando eu tô jogando aqui, eu me que dou a vida, tá ligado? Porque é difícil pra caramba jogar isso aqui. Ainda mais em 30 FPS, né? Se tivesse 60 FPS, ia ser mais fácil. Beleza? Vambora, rapaziada. Começa o jogo! Olha o Ricardo Pereira, vem trazendo. Já jogou. Pro meio. Olha só. Fez a finta, linda a finta. Vai, chama o bambu! Defendeu o goleiro! Tô falando, é um Leicester diferente. Beleza, vambora. Olha só o cruzamento, jogou pro Vardy, tentou de bike. Quase mais um golaço do Vardy. Dessa vez ele tentou pegar de primeiro, ó. Confiram comigo no replay. Fiz o cruzamento, ele meio que tentou pegar. Ele tentou pegar de bike, cara. Quase, hein, mano. Calma. Vamos com calminha, vamos na calminha. Ó, nada. Deixou de primeira, já jogou nas costas pro Ricardo Pereira. Ricardo Pereira tentou um chute. Defendeu o goleiro. De primeira. Vamos, Elliot. Vamos, garoto. Ganhou na força, Elliot. Olha só, rolou pro meio. Vem chegando o Vardy. Era pra chutar de primeira, mano. Meu Deus, a bola vai sobrando. Olha só, praia. Faz o gol. Mandou pra fora. Tá aí, fim de papo, mano. 0-0. Ai, eu preciso de novos reforços. Mano, na hora que chegar a janela de transferência, eu vou vender todo mundo, cara, nem saber, mano. E com esse empate, a gente tá ali em 20º, né, mano? A gente precisa vencer, cara. Assim, já tá muito longe já, tá ligado? Tá muito longe. Mas vocês estão vendo que são 24 times aqui. Tem muito jogo pela frente ainda, tá? Tem muito jogo pela frente, dá pra gente subir, dá pra gente vencendo aos poucos e ir melhorando cada vez mais. O problema é que agora a gente vai enfrentar o Millwall, que tá em nono, né, velho? O Watford, como eu falei, não é um time ruim, o Watford tava em quarto lugar, então era um jogo difícil, né, cara? O Watford tá brigando ali pelo título. Bom, rapaziada, eu vou atrás de alguns jogadores aqui, tá? Realmente tem alguns jogadores aqui que dá pra trazer aqui pra meia de ligação. Eu vou precisar de um meia atacante, tá? Então temos aqui vários meias atacantes. Eu vou mandar proposta pra alguns deles, vou ver se eu consigo contratar algum, né? André Pereira, Jean-Pierre do Grêmio. Vou trazer os brasileiros, mano. Tem essa não, velho. Bom, rapaziada, já mandei proposta pra alguns jogadores, tá? Depois vou mostrar pra vocês quais foram os jogadores, quais propostas eu tive resposta ou não, tá? Eu vou apostar nos Brasília, né? Não tem jeito. E porque eles são jogadores um pouquinho mais baratos, nem todos, mas
Eu liberei também salário ali, demitindo alguns jogadores, dispensando alguns. Beleza? Então é isso aí, rapaziada. Vambora aí pra cima do Millwall, fora de casa. Precisamos da vitória urgente. Vambora! Vambora, rapaziada. The Den Stadium, casa do Millwall. Podem ver aí realmente o estádio do Millwall, muito bonito mesmo. Tem até a rede lá no fundo, né? Com a logo do Millwall. Eu acho que na vida real não é assim, né? Mas ficou bem legal. Achei bem legal esse estilo de estádio, né? Vambora pra cima deles, rapaziada. Precisamos vencer. Começa o jogo! Vamos pra cima deles. Precisamos da vitória. A vitória não vai vir fácil, não, cara. Mas vambora. Aí, estão em choque. Eles estão em choque. Eles estão querendo entregar. Eles estão querendo entregar. Faz Vardy! Mandou pra fora. Vardy, segurou. Joga. Mavidid vai tentar o chutaço na trave. O Leicester tá chegando, rapaziada. Eu falei que é um novo time. Vamos lá, mano. Os caras estão dando jogo pra nós, velho. Os caras estão dando jogo pra nós, mano. Vamos, não podemos vacilar, não. Vamos, Praie. Vamos, Praie. Abriu, é pro Praie. A esquerda não é a boa dele, não, mano. Nossa senhora, que horroroso. Vamos, roubamos. Chama o Bambu. Defendeu o goleiro. É pressão, amigo. É pressão do Leicester City. É pressão do Leicester City. Olha só, vem chegando o Leicester City. Tentou o chute. Defendeu o goleiro mais uma vez. É pressão, amigo. Eu falei que esse time mudou, mano. É pressão o tempo inteiro, mano. Só deu nós. Cagão do caramba, mano. Ah, não. Não. Aí é sua, Ricardo Pereira. É sua, Ricardo Pereira. Defendeu o goleirão. Ah, meu Deus do céu. Entreguei a paçoca. Mandou pra fora. Meu Deus do céu. Que lance foi esse? Beleza. Sobrou. Sobrou. É pro Praie. Praie vem trazendo. Já jogou pro meio. Olha só. Bola de pé em pé. Mavidid. Defendeu o goleiro de novo. Calma, calma que aqui é Vestergaard, vai. Calma, não, calma, vai. Vamos, Ricardo Pereira. Não deixa não, deixa não, não deixa não, olha o cruzamento. Mandou pra fora. Vamos lá, rapaziada, chegou a hora de mexer no time. Eu vou tirar o Vardy, né, é isso mesmo que vocês estão vendo. Eu vou tirar o Vardy. Eu vou tirar também o Praia aqui. Vou colocar o Casadei aqui. E vou tirar o Elliot. Vou colocar o Akigun aqui. Eu já tô em busca de ponta esquerda reserva, ou ponta esquerda até titular, dependendo como for. Meio atacante, tá? Já estou em busca desses jogadores aí que eu acho que são peças-chave no nosso time nesse momento. Ó, que linda bola. Olha que bolão. Olha que bolão. É só rolar pro meio. Faz clichê. Faz clichê na trave. Vai acabar o jogo, rapaziada. Um jogo que a gente merecia, com certeza, a vitória. Vai ficar no empate de novo, mano. Nós estamos chegando, mano. Estamos chegando. Estamos melhorando. Eu falei pra vocês. Estamos melhorando, mano. O time tá melhorando. Vamos lá. Pode ser o último ataque agora. Vai. Não. Vai. A sorte sorriu agora. A sorte sorriu pra nós agora. Vai, meu filho. Vai, vamos. Vamos, Casadei. Vai, clichê. Faz o gol. Acabou. Tá aí, 0-0, mano. Eu vou jogar mais uma partida, velho. Com esse empate, ainda estamos ali na 19ª colocação. Mas estamos muito distante, velho. A gente precisava ficar entre os três ali, né, mano? É muito difícil agora, né, velho? Eu preciso engatar uma segunda marcha aqui e começar a ganhar de todo mundo, mano. Ainda tem tempo, mas é muito difícil agora, velho. E o nosso emprego depende disso, né? Bom, temos aqui as negociações em vários aqui deram certos. Ó, não. Andrés Pereira, negociação fracassou. Natan aqui do Fluminense, negociação deu certo. Igor Gomes também. Paulinho fracassou. Aí é complicado, meu irmão. Bom, a gente pode conseguir o Igor Gomes, que é um bom meio atacante aí. Ah, mas ele tem 74 de overall, mas... Cara, confia. Vamos contratar ele, velho. Pronto, Igor Gomes. Igor Gomes, ex-São Paulo, é do Leicester. Vai vir aí pra ser o nosso meio atacante. E o Natan, cara, eu acho que é um bom reserva, tá? O salário dele tá bem baixo, eu consigo pagar. Então vamos lá, mano. Natan vai chegar aí pra ser também o nosso ponto esquerdo aí, reserva, e brigar ali com o Mavidid, né, velho? Confia, mano. Confia na brasilidade, tá ligado? Confia na brasilidade. Confia. Vamos confiar na brasilidade, mano. É Brasil, pô. Nós temos 5 Copas do Mundo, pô. Tá de brincadeira? Vou ficar contratando gringo, velho. Esses gringos não estão jogando nada, mano. Que na Inglaterra os caras fundou o futebol e não tem... Eles que inventaram o futebol não tem nem 5 Copas do Mundo igual nós. Então tem que respeitar os Brasil, velho. Tem jeito.
Vamos lá, agora vamos enfrentar o Derby County. Vamos dar uma olhada no nosso time para ver como é que tá. Todo mundo descansado, né? Tudo certinho. Cara, não dá pra usar meio atacante aqui, cara. Infelizmente, o que eu vou ter que fazer? Vou ter que fazer isso aqui. Eu vou ter que jogar com dois volantes aqui e um meia de ligação aqui praticamente. Quando o Igor Gomes chegar, eu coloco aqui ele de meia atacante. É, eu vou precisar de dois meias atacantes, né? Eu preciso de um meia atacante reserva pro Igor Gomes. Vamos lá, rapaziada, King Power Stadium lotado, nosso time melhorou, estamos aí com dois empates, um jogo que a gente jogou muito melhor, contra o Derby County, em casa, precisamos vencer. Vambora, apita o árbitro, começa o jogo, vamos pra cima deles, mesmo esquema, é ir pra cima, mano. Vai, Mavidid, vamos, bota pra correr, Mavidid, vai pelo meio mesmo, Mavidid, não tem problema não. Vamos, põe pra correr. Vai, Vardy, faz o gol, Vardy. Ah, pelo amor de Deus, que passe horroroso, Mavidid. Nossa senhora, mano. Eu dei um toquinho, mano, ele jogou lá na frente, velho. Ou não, humilda mesmo, mano. Eu vou colocar um monte de brasileiro nesse time aqui, velho. Vocês vão ver, mano. Isso aqui vai parecer um time do Brasil, velho. Já trouxe o Igor Gomes do Atlético Mineiro, mano. Vocês vão ver agora o que vai acontecer aqui. A paciência minha acabou com esses gringos aqui. Vai, Bertrand, eu quero que você passe ali, Bertrand. Eu só quero que você passe, Bertrand. É tão difícil passar, Bertrand? Deve ser, né, mano? Deve ser, mano. Deve ser muito difícil passar, né, mano? Deve ser muito difícil passar, né, mano? Ah, mano, vamos empatar mais uma, mano. Ah, velho. Que desgrama, mano. Nossa senhora, mano. Bom, tivemos atualizações aqui de alguns jogadores, né? O Nathan a gente já trouxe ele. Temos aqui o Gabriel Sara, mano. Gabriel Sara pode ser o reserva do Igor Gomes. Eu tenho esses dois jovens brasileiros aqui. Vou trazer também. E é isso. Tá aí, mano. Acabou tudo o nosso dinheiro de orçamento de salário. E já tá aí. Trouxemos aí três jogadores brasileiros. Que eu vou botar tudo de titular. Não, o Gabriel Sara acho que eu vou colocar ele de reserva ali. O Igor Gomes. Cara, não dá, velho. Não tem condição esse time, mano. Eu vou ter que modificar alguma coisa aqui, cara. Não é possível. Mano, eu vou tirar o Praê e vou colocar o Casadei, velho. Eu vou jogar mais uma, mano. Jogar mais. Olha o time que nós vamos enfrentar, mano, do Middlesbrough. Time retranqueiro, velho. Vambora. Vamos lá, rapaziada. Último jogo do vídeo agora. Realmente é o último jogo, independente de se perder, empatar, ganhar. Três empates no vídeo. Eu sou o empatite, mano. Eu sou o empatite, mano. Eu sou o empato, mano. É brincadeira, mano. Tô parecendo o Tite na época lá do... Acho que na época do Corinthians, mano. Só empatava, mano. É brincadeira, mano. Zidane no Real Madrid. Ô... Oh. Não acredito, não aguento mais empatar, mano. Vambora, rapaziada. Começa o jogo, mano. Vamos lá, mano. Raça. Vamos com raça agora, mano. Eu preciso fazer um gol, velho. Foram três jogos, nenhum gol, velho. Não levei também, mas também não fiz, né, mano. Vamos, Bart. Isso, que bolão. Que bolão. Vamos, Mavidid. Vamos, Mavidid. Vai até o final. Vai até o final. Jogou pro meio, Vande. A bola vai sobrando. Sobrou pro Casadei. Casadei limpou o primeiro, olha só. Vai tentando deixar. Mavidid tá com... O Mavidid vai sair, mano. Sem maldade nenhuma, mano. Eu não gostei do Mavidid, velho. Mavidid não gostei, mano. O Nathan vai ser titular, mano. Vou trazer o Nathan do Fluminense pra ser titular, mano. O Mavidid não vai ser mais titular no meu time, mano. Eu não aguento mais, mano. Ele é muito ruim, mano. Não é pouco ruim, não. Ele é muito ruim. Passa, meu Deus do céu. Passa, meu querido. Isso, garoto. Vamos, garotinho. Vamos, garotinho. Invadiu. Invadiu. Rola pro meio. Faz o gol. Faz o gol. Faz o gol. Vamos, mano. Vamos, mano. Mavidid fez o gol ainda pra calar minha boca. Cala minha boca, garoto. Cala minha boca, garoto. É só isso que eu quero, mano. Faz o gol, cara. Faz o gol. Que linda jogada, mano. Vardy abriu. Elliot rolou pro meio. Mas também daí se perder também esquece, né, mano? Se perder daí também aí é rescisão, mano. Tem que dispensar se perder daí. Beleza. Zagueiro é monstro demais, mano. Esse zagueiro é um monstro, mano. Zagueiro é um monstro. Vamos, Casadei. Tem campo. Tem campo, Casadei. Tem campo, Casadei. Tem campo, Casadei. Bate pro gol, Casadei! Na trave! Inacreditável, velho. Inacreditável. Vamos, Ricardo Pereira. Olha só o cruzamento. Tá sozinho. Faz o gol! Defendeu o goleiro. Ah, a bola vai sobrando. Calma, calma. Calma que a bola sobrou. Calma que a bola sobrou. Vamos com calma. Aí, acabou de entrar pra aí. Vamos lá pra aí. Jogou. Ih, clichê. Clichê. Tentou o chute! Mandou pra fora. Calma, calma, que tem que aparecer um coelho, mano. Aparece um coelho, caramba. Vamos, Akigun. Vai levando, Akigun, bate pro gol. Mandou pra fora. Ó, olha o lançamento. Nada, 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 nada.
Agora pode ser o último lance, galera. Olha só, tio daí! Meu Deus do céu, o goleirão salvou! E o Leicester vai ficando com a vitória depois de não sei quanto tempo, meus amigos. Depois de não sei quanto tempo. Vamos vencendo aí, praticamente, acho que é a nossa primeira vitória. E tá aí, fim de papo na raça. 1-0, gol de Mavididi, mano. Tá aí, vencemos fora de casa, vencemos o Middlesbrough. É isso, cara. Eu falei que a gente tava melhor, tinha melhorado, e é isso. Melhoramos, mano. E com essa vitória, vamos dar uma olhada aqui, estamos em 18º lugar, né? Mas a gente precisa... É, cara, vai ser muito difícil. A gente precisa vencer mais jogos, né? Olha o Cardiff City, mano. O Cardiff City tá em primeiro, mano. É inacreditável isso. Bom, rapaziada, vou encerrar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Conseguimos aí a nossa tão sonhada vitória aí. Chegou, finalmente, beleza? Mas é isso aí. Espero que tenham curtido o vídeo. Se curtiu, por favor, deixa o like, se inscreva no canal, que é muito importante. E ative o sino das notificações pra você não perder nenhum vídeo, beleza? Muito obrigado aos membros do canal. E um salve aí para o tal do Palmeirense. Tá aí passando aí, ó. O nome dele aí, beleza? Muito obrigado, valeu e falou. Tchau, tchau.